muita gente procurando uma saída. De um lado pro outro, esquecem da própria vida. E muitos pensam que pode tudo comprar, mas na verdade muitos estão a chorar. E nesse mundo tem muitos jovens morrendo, esquecem de Deus e continuam se perdendo. Muitas famílias sofrendo com grande dor, e nessa terra está faltando o amor. Mas eu garanto que ainda existe solução. Só Jesus Cristo tem a cura pro coração. Aceita Cristo, só Jesus tem o amor verdadeiro. Jesus mostrou seu grande amor ao mundo inteiro. Jesus morreu na cruz por nossos pecados. Não tinha culpa, mas ele foi condenado. E no Calvário Jesus sofreu por nos amar. Jesus mostrou que seu amor foi para nos salvar. Tem muita gente que vive sem alegria. A injustiça aumentando nessa terra. A humanidade se destrói, só pensa em guerra. E tudo isso que acontece é o desamor. O mundo em pecado esqueceu-se do Criador. Mas acredito que tudo isso vai mudar. O grande dia da redenção vai chegar. E Jesus Cristo, o seu povo, vem buscar. Os escolhidos com ele vai levar. Aceita Cristo, só Jesus tem o amor verdadeiro. Jesus mostrou seu grande amor ao mundo inteiro. Jesus morreu na cruz por nossos pecados. Não tinha culpa, mas ele foi condenado. E no Calvário Jesus sofreu por nos amar. Jesus mostrou que seu amor foi para nos salvar. Aceita Cristo, só Jesus tem o amor verdadeiro. Jesus mostrou seu grande amor ao mundo inteiro. Jesus morreu na cruz por nossos pecados. Não tinha culpa, mas ele foi condenado. E no Calvário Jesus sofreu por nos amar. Jesus mostrou que seu amor foi para nos salvar.